A pecuária de ponta em uma das principais feiras de Tocantins. Leilão virtual Nelore Fazendão. Sábado 3 de fevereiro às 13 horas, horário de Brasília. Durante a segunda Farm Day. 80 reprodutores Nelore PO. Transmissão exclusiva, aplicativo EBL Web. Cadastros e lances 65 21 21 6700. Leiloeira Estância Bahia Leilões. Parceria Daniel Gaia. Realização Nelore Fazendão.